dia, galera. Chegamos aqui em Vitória da Conquista. Agora estamos sentido a Anagé, Bahia. Para onde vai? Para Brasília, Goiânia. Estão indo para o centro da Bahia. Veja só, você é única e não me dá valor. Então por que será que esse valor que eu ainda quero ter? Veio tudo na prepare-se para virar à esquerda a 300 metros. Então melhor ter mais de luta pelo que eu quiser. Ei, mas pera aí, esse forró tocando que muito gente é. Não é hora pra chorar. Próxima à esquerda, depois mantenha a direita. Meu coração que bate no compasso das bumba de paixão. Eu pra tudo ouvir, pra seguir o vento, esse shot faz milagre acontecer. Eu pra tudo ouvir, pra seguir o vento, esse shot faz milagre acontecer. Eu pra tudo ouvir, pra seguir o vento, esse shot faz milagre acontecer. Já estamos saindo de Vitória da Conquista. Agora são 9 metros. Vamos embora, vamos que vamos. Limite de velocidade indisponível. Tem um caminhão soltando a fumaça. Já baixou o mundo meu. Muito rápido, né? A gente já até o final. Gostou dessa cerca, Jamila? Uma mulher com as mãos no queixo. Mas não dá pra ver, não. É uma cerca, isso aí, ó. Tá legal. Cerca. Passando e a gente vê coisas diferentes, né? Isso é um cemitério aí. Será? É um cemitério, eu acho. Você conhece barreiras? Hã? Barreiras? Aham. Barreiras, Salvador. Não conhece não, mas já vi falar muito. Tem um igual de que um lá na frente e o que um tá atrás. Tá atrás, né, dona Jamila? Senhorita Jamila. Beleza, galera? Mais tarde nós voltamos.